coração, braços, boca e tronco. Que salvamento jaca torta é esse? Salvou da gente ficar salvo. E eu sou o Dog. Estou à procura do George Pig, que está desaparecido. Tem vocês correndo da mesma casa que eu e vim ajudar. O George desapareceu? Será por isso que o vendedor está dando torresmo de graça? O George tem gosto ruim? Não tem vendedor nenhum, Drongo. Eu enganei eles. Entendi. Eu vou lá pegar no torresmo grátis e já volto, Mango. Drongo, volte aqui. Não tem torresmo nenhum. Já comeram tudo? Que monstros mortos de fome! Credo! Eles estão voltando, Drongo! Foge! Temos de procurar outra saída! Vamos subir ali, Mongo! Eu não comi nada hoje! Preciso de um osso! Eu vou ficar aqui até vocês encontrarem um osso! Credo! Que grande ajuda, hein, Doc? Obrigado! Mas não era! Ah, deixa pra lá! Uau! Uma fechadura amarela! E uma chave amarela do lado! O que será que ela abre, Drongo? Não sei, Mango! Tudo eu! Credo, Drongo! Já azedou, é? É!
ajudar.